ok, a pista tá verde. Faça algumas voltas para aumentar a temperatura dos pneus. Vai lá e sinta a pista. Thank you.
Botas está à sua frente. A melhor volta deles é de 1:39.5. Rasgou o pneu traseiro direito. Perdemos ele. Entendido. Parando nesta volta. Você está com danos na asa dianteira. Recomendamos ir para os boxes trocar. Boxes, boxes, boxes. Você tem o pneu furado. Ok, podemos cuidar de você nesta volta. Os reparos no carro nos deixaram um pouco para trás. Motor ligado. Estamos prontos. Não se esqueça de ficar de olho na temperatura dos pneus. Você pode acompanhá-lo no painel de temperatura do MFD. Monitoramos a temperatura da carcaça e da superfície e seu desempenho será melhor quando ambas as temperaturas estiverem dentro da normalidade. A temperatura de superfície tende a oscilar mais rápido. Então experimente correr algumas voltas com os dados abertos e veja como pode controlá-las melhor. São cinco carros na frente agora. Leclerc, Verstappen, Hamilton, Russell e Pérez. Então,
Logo à nossa frente nessa sessão estão Alonso, Vettel e Bottas. E atrás de nós estão Albon, Stroll e Zou. A volta mais rápida por enquanto é de 1:36.05. Volta no 6 em 5.
21º. A melhor volta deles é de 1:40.02. Segundos para terminar o treino. Corrida terminou. Então, vamos rever o nosso top 3. Leclerc, Verstappen e Lewis Hamilton. Infelizmente, chegou a hora da despedida, pois o treino livre terminou. Mas voltaremos em breve com mais emoções da Fórmula 1.